tarde, meu povo. Vou gravar aqui o vídeo comprando a fogueira para Nossa Senhora Santana, que eu sou católico. Entendeu? Aí eu tenho que fazer a fogueirinha de Nossa Senhora Santana. Quem não é católico, não, mas eu sabe o que eu faço. Fogueirinha para. Não tem não, né? O milho que eu plantei, sabe? Era para estar maduro agora, desse milho ligeiro comprado agora. De repente ele amadureceu. Mas é assim mesmo. A gente só tem que ter certo. Trabalhar, fazer a fogueira, dos santos, poderoso, proteger a gente. Não, meus amigos. Aqui, olha. Tem esse pauzinho aqui. Essa coisinha. Cortando aqui com força, olha. E Deus é quem dá a força pra mim. Deus é o Pai poderoso. Pai de Deus, aqui tudo a gente faz. Olha o pé de carambola. Espera aí mostrar a foto. Vamos aqui. Vamos continuando, cortando a madeirinha. A fogueira. Fogueira da Senhora Santana. Continuando aqui. E aqui vamos. Aqui vamos. Aqui, olha. Pezinho de guabiraba. Não vai não. Vou fazer um taquinho. Vou mostrar aqui o pé de laranja. Um trabalhador é fogo. Vai em tudo, velho. Falta um pouquinho ainda, viu? Pezinho de laranja. Dá laranja pra gente. Essa fiação. Tá, tem que cortar, que a fiação não presta pra laranja não. Não dá laranja boa não. Laranja boa dá pra cima. Isso tudo é fiação. Tá vendo? Eu tenho que cortar ela direitinho. Entendeu? Fazer aqui roçadinho bem cedinho. Pra ela subir. Volto com vocês lá fazendo a fogueira para você ver como é que faz a fogueira, vocês vão. Dois. Dando continuidade no vídeo. Estou indo fazer a fogueira para você ver como é que se faz a fogueira, vocês vão. Aí já foi mostrado o pé de limão. As outras coisas tem por aí, pé de carambola, já tudo já foi mostrado. Agora eu vou fazer a fogueira de Nossa Senhora Santana. Comecei, meus amigos, fazer a fogueira de Nossa Senhora Santana. E assim, ó, ela bota a primeira cabeceira. Pau, aí. Primeira cabeceira. Vou botar essa. Tudo certo, na cabeça de lado, cabeça de fora. Aí aqui, ó. Primeiro
pau fino embaixo. Olha ela pegar. Isso pra frente. Dá esse restinho aqui daqui. Aqui. E. Tá vendo? Vira esse pau fino embaixo. Presta atenção como é que foi a fogueira. E quando ela pegar, ela vai pegar no pau grosso para botar em cima. Entendeu? Tem que ser assim. Aí. Aqui, ó. Vendo? Ovelhinha de Nossa Senhora Santana. Tá entendendo? E aqui. Tá grande demais, mas é assim mesmo. E aqui um pau meio seco, mas pronto, tá feita a fogueira. Olha meus amigos, olha aí a fogueira. Pequenininha. Mas tá bom, para a senhora Santana. A fogueira de São João que a gente faz fogueirão, bem grandona. E é assim. Quero lhe dizer, quero pedir a você que se inscreva no meu canal, Expedito Trabalhador, para fortalecer o meu canal. E dê um like, compartilhe, para a gente fortalecer o meu canal e com fé em Deus nós ir lá em cima, com fé em Deus e Nossa Senhora. E fui!